Passou Papa Kilo 006, baixada e travada, gol 1198. Área pela Sociente, vento 090 graus, 059. Gente, gol 1198, informará no solo. Rádio Pelotas, aqui é o Fênix 08. Fênix 08, está a 23 milhas, deslocando na proa 235 em direção a Pelotas, no nível 080. Tem intenção de fazer procedimento RNP Whisky da pista.